Olá pessoal, eu sou o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 24 de março de 2020. Quero fazer esse vídeo direcionado, não é um assunto novo aqui, vou fazer esse vídeo direcionado aos meus alunos do curso de Tecnologia em Sistemas para Internet, Campus UTFPR, Campus Guarapuava, Paraná. Vocês devem ter recebido por e-mail ou pelo menos acessado o site da UTFPR, o portal da UTFPR. Vocês viram que a suspensão começa no dia 30 de março, segunda-feira, certo? Suspensão das aulas, suspensão do calendário. Então, isso daqui a partir da próxima segunda-feira, todas as atividades de ensino e graduação estarão suspensas. Um detalhe importante: a suspensão será por tempo indeterminado e abrange inclusive as atividades que estavam sendo realizadas de forma remota, que é o nosso caso. As nossas três disciplinas aqui estão sendo realizadas de forma remota. Então, como a suspensão começa no dia 30 do 3, as atividades que foram previstas para hoje até o dia 27 estão valendo ainda. Então, atividades acompanhadas do dia 24 do 3 até o dia 27 do 3 ainda estão valendo. Certo? Então, valendo essas atividades acompanhadas. Eu vou lançar a presença das atividades acompanhadas quem pelo menos participar ali do que deve postar, né, vai ter avaliação prática, trabalho, lista de exercícios. Quem postar, quem colocar ali alguma informação referente ao trabalho, eu considerar que fez alguma coisa, eu coloco como atividade acompanhada e já fica valendo ali quando a gente retornar nas aulas depois que passar essa situação. Bom. Antecipando aqui, quem precisar falar comigo aqui, entrar em contato com relação à disciplina, eu estarei direto online no Telegram. O meu usuário no Telegram é hermano_com_br. Aqui não apareceu o underline, mas considerem que tem um underline. Ah, apareceu agora. E o meu e-mail, com uma demora a mais para responder aí, pereira@hermano.com.br. Então, quem precisar mandar um e-mail para mim, manda para pereira@hermano.com.br. Também tem o da UTFPR, é o mesmo e-mail, estou respondendo também. É interessante seria se vocês pudessem entrar em contato pelo Telegram, que no Telegram eu estou praticamente online a todo momento e respondo mais rápido. Bom, vamos lá, vamos ver o que que a gente precisa. Eu estou com três disciplinas aqui, Redes 1. Vou tratar cada uma das disciplinas aqui que vocês devem concluir. Redes 1, Redes 2 e a disciplina de criptografia. Com o pessoal de Redes 1, eu mantenho todas as informações centralizadas no portal de todas as disciplinas. Então, agora tratando da disciplina de Redes 1. Os alunos que estão acompanhando online, também dá tempo daqueles que não conseguiram ainda trabalhar também, fazer os seus estudos. As aulas que foram perdidas, aí as aulas que não foram presenciais, eu gravei elas em vídeo. Então elas podem, vocês podem acessar elas pelo YouTube aqui. São seis vídeos que tratam dessas aulas. As aulas anteriores foram presenciais, então temos aqui todos os laboratórios de estudo. Cada laboratório de estudo aqui vai auxiliar vocês aí a fazer a prova prática. Então eu recomendo aqui fazer o laboratório de estudo 1A, 1B, 1C e 1D. Faça um passo a passo, compreenda como funciona, sigam uns vídeos aí que é bem tranquilo de fazer a prova prática. E o que nós temos agendado aqui no calendário? No dia 27 de março, sexta-feira agora, haverá a primeira avaliação prática. Vale 2,5 pontos essa avaliação, conforme o plano de ensino. Quem perder essa prova vai poder realizar ela somente na avaliação substitutiva, que daí é diferente. É uma avaliação teórica. Na avaliação prática, vocês vão ter acesso aos laboratórios da prova da meia-noite do dia 27 do 3, né? Meia-noite, eu digo, começa no primeiro segundo do dia 27 do 3 e vai até a quase meia-noite do dia 23, do dia 27 do 3, o mesmo dia, né? Então, até às 23h59. Recomendo não deixar para o último momento do dia, façam quanto antes lá o laboratório, que aí vocês têm tempo disponível aí para resolver. Eu acredito aí que uma tarde, ou uma noite, ou uma manhã vocês consigam resolver a avaliação tranquilamente. E ainda assim que tem, com essa avaliação prática, vocês têm consulta a qualquer material aí online que possa vir ajudar vocês. Outra coisa interessante do laboratório
Ele é cifrado, né? Então ele vai cifrado para vocês aí, a resolução vai depender aí do que vocês estudaram. E aguardo a postagem dos resultados laboratórios, eu coloco mais detalhes na própria avaliação. Então na hora que vocês abrirem a avaliação, vocês estarão sabendo. Então obrigado pessoal de Rede Zoom, né? Agora obrigado por acompanharem até aqui. Aguardo vocês na avaliação do dia 27. Pessoal de Redes 2 agora. Então pessoal de Redes 2 tem uma. Só anotar aqui, resumo, avaliação prática. Pessoal de Redes 2. Os que estão acompanhando e os que querem alcançar ainda tem um trabalho para ser entregue amanhã até às 20 horas. Trabalho número 2. Então, 20 horas entrega trabalho. Trabalho 2. No dia 25 do 3 mesmo, vamos abrir aqui às 20h35. Vamos pegar aqui o aviso. O teste de reavaliação que substitui a nota do trabalho 1, certo? Então é o primeiro teste de reavaliação. No mesmo dia ainda, 25 do 3, às 20h35, a validação do trabalho 2. A validação do trabalho 2 vai ficar aberto também aí para vocês resolverem remotamente. Tanto o teste de reavaliação 1 como a validação do trabalho 2, disponibilizarei das 20h35 de amanhã até 20h35 do dia seguinte. Então aí vocês têm esse tempo aí para poder responder o teste e postar a validação do trabalho 2. A postagem do trabalho 2 se encerra amanhã, até às 20 horas, visto que isso já foi fornecido um bom tempo antes, certo? A disciplina de criptografia agora, os alunos de criptografia, agradeço o pessoal de Redes 2 aí, obrigado pela atenção. Basicamente é isso esta semana, a partir da outra semana consideramos encerrado aí os laboratórios as atividades acompanhadas de Redes 2. Agora os alunos de criptografia, que é a disciplina de tópicos. Pessoal de criptografia, aqui tem um material um pouco mais complexo aí, as aulas em vídeo dão um pouco mais de trabalho para compreender. Postei ontem os três últimos vídeos aí para a gente estar acompanhando. Então, pessoal da criptografia, vocês terão duas listas para entregar. Então, aqui estão as listas. A lista de exercício 2, no dia 27 do 3, sexta-feira agora. Entrega a lista 2. E no dia 3 de abril, a lista 03, certo? Aí consideramos também encerrada essa parte à distância. Das atividades acompanhadas. Pessoal de criptografia que quiser acompanhar os vídeos aí, eu tenho a intenção, sem compromisso, de continuar gravando os vídeos, mas não vou mais movimentar o ambiente virtual. Então vocês já têm aí as aulas online e a lista para resolver, então aguardo até dia 3 de abril aí vocês encerrarem a lista e eu vou lançar a presença nas atividades acompanhadas. Pessoal, obrigado pela atenção de vocês. Bons estudos aí. Deus abençoe, saúde, sucesso. Precisando de alguma coisa em relação à disciplina, quiser conversar aí com relação ao curso, podem entrar em contato comigo pelo Telegram que nós vamos conversar. Obrigado, até a próxima.